Salve, salve, alunos! Chegamos para mais uma aula de História Geral. É isso mesmo, aula 25.1. É, eu acho que vocês perceberam que eu estive ausente. Ah, porque eu sou a professor Beto, está gravando aula. Pois é, é que na semana passada eu estava na, na aula do doutorado e aí a gente acaba combinando, o Beto a, acaba sumindo aí toda a semana e, a, e aí eu, foi por essa ausência... Que eu estive fora do estúdio, tá bom? Na sequência, nós vamos dar a continuidade nas aulas de história de. História geral. Já estamos na 25,1, rapaz. Hoje nós iremos falar sobre a Guerra Fria, olha aí. Então, para começar a aula de hoje, vamos fazer o seguinte: Abra os seus cadernos, olha lá a regra, ok? Coloque a data de hoje. Já dataram? Ok. Então, daqui a pouco eu vou jogar na tela aí, aí vai aparecer o título da aula e vocês escrevam. Tudo que eu estiver falando aqui, procure anotar. Por quê? Ah, porque de repente vocês vão usar na prova. <laughs> é isso mesmo. Fique atentos, qualquer dúvida é só nos procurar via é, web, é, webchat ou, ou via WhatsApp o professor de vocês tem o nosso contato. E aí, mande aí também as suas. As suas é, So, é, as, suas, as suas informações. Tá? Qualquer dúvida, estamos sempre prontos para poder atender, tá bom? Aula de hoje, joga na tela, olha aí. Eu tenho a aula 25.1 e vamos falar sobre a Guerra Fria. Isso mesmo. O enfrentamento político, o enfrentamento ideológico entre essas duas grandes potências. Eu estou falando da União Soviética e do Estados Unidos. Na aula de hoje, então nós iremos falar sobre a aliança militar, a corrida armamentista e também a corrida espacial é muito interessante a guerra da Coreia e o fim da Guerra Fria também é, a partir de 1940 1946 45 já começava mas em 46 é, vai ser mais intensificado né começa aí esse processo de Guerra Fria vocês vão entender na minha explicação o que de fato vem a ser essa Guerra Fria, tá bom? Guerra Fria e enfrentamento político-biológico. Então, aí, vocês observam, nessas duas figuras emblemáticas, eu tenho do lado esquerdo de vocês o Tio Sam, mexendo nas pedras do tabuleiro, e do outro lado eu tenho um urso russo, né, que representa a União Soviética, mexendo também aí no, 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 no tabuleiro. E, e observe que o, que, o, que, o, que o urso russo está mexendo no tabuleiro dos Estados Unidos. É? Por outro lado, os americanos estão é, mexendo no tabuleiro da África, da, da Europa, ali dos Emirados Árabes. Ou seja, qual colônia eles deveriam estar assumindo aí? Tá? Vocês vão entender que nessa charge, na verdade, nós temos aí o domínio de algumas potências. É, a busca, né? Uh, o enfrentamento. Vejamos. A Guerra Fria, ela teve início logo após a Segunda Guerra Mundial. Aluno, isso aqui você nunca mais irá esquecer. Porque, vez outra, constantemente, isso tem caído em prova é, de concurso. E também vai cair na prova do Enem, para vocês. A Segunda Guerra Mundial... Ela vai de 1939 até 1945. Assim que acaba a, guerra, a Segunda Guerra Mundial, em 45, basicamente já inicia a Guerra Fria. Porque a, a bomba que os americanos estouraram lá em Hiroshima e Nagasaki, no Japão, na verdade aquela bomba foi um aviso à União Soviética. Por quê, professor? Porque a União Soviética, ó. A União das Repúblicas Socialistas Soviética, ela era socialista, e os Estados Unidos e o ESEI era capitalista. Ou seja, vai haver confronto de interesses, vai haver, vai haver embate. Vocês verão que durante a Guerra Fria, tanto os, os russos como também os americanos vão em busca de parceiros, de países, tá bom? Um conflito indireto entre os Estados Unidos e a União Soviética, disputando a hegemonia política, econômica e militar no mundo. Ah, vejam vocês. Os americanos e os russos vão em busca de consolidar o seu espaço. Ao mesmo tempo que consolida, busca também adepto. Vejam, Aqui vai ser criado a famosa aliança militar. De um lado, eu tenho os russos com seus demais integrantes. De outro lado, eu tenho os americanos. Do lado, os seus integrantes. Ah, então, é aquela, aquele poder do convencimento. Os russos, eles irão convencer os países próximos da União Soviética. E os americanos, além de convencer... A América em si também convence a Europa. Esse esse apoio ele é fundamental. Observe que eles estavam armados é, literalmente pronto para uma guerra. E o um detalhe, tá? Olha aqui, ó. Isso aqui é guerra nuclear, viu? Os americanos possuem guerra, é, arma atômica, assim como também os russos irão possuir a, a arma atômica. Vejamos. Em 1949, com a liderança americana, estadunidense, formou-se uma aliança militar entre as forças dos Estados Unidos e da Europa Ocidental, que ficou conhecido como OTAN Organização do Tratado do Atlântico Norte. Fechou? É, vem aqui para mim. Eu vou, te, eu vou te explicar o seguinte, aluno. Quando, quando acaba. A Segunda Guerra Mundial, os americanos vão em busca de aliados. Aqueles países que vão entender que poderão fazer parte e vai dar apoio ser apoiado também pelos americanos, eles montam o um grupo. Os russos acabam fazendo a mesma coisa. A OTAN, que foi criada lá em 46, 49, 49 foi criado, até hoje ela está em funcionamento alguns países são membros da OTAN então é aquela coisa mexeu com um mexeu com todos é um por todos e todos por um Tá? Ah? vocês observam no na logom da, da União Europeia como é que funciona as bandeiras os países que estão compostos ali o mesmo funciona com a OTAN o que vai funcionar também é com o Pacto de Varsóvia eu terei nós teremos na história, é, grupos políticos, grupos econômicos, grupos militares. Nesse caso, em primeira mão, eu estou passando para vocês os grupos militares de defesa. Por que diz, professor? Cara, é muito simples. Se eu tenho dois, três, quatro países que têm união comigo, nós nos tornamos muito mais fortes. Não é isso? Mas se eu for sozinho, eu acabo sendo dominado, infelizmente. Então, essa busca por parceiros que defendem ali os meus interesses, isso é muito importante para o convívio e para a manutenção, inclusive, do sistema. Senão, ele cai. Tá bom? Joga no quadro, vamos lá. Na sequência, então, vejam. No governo de Stalin, o Stalin é ele que estava durante a Segunda Guerra Mundial, a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas adotou medidas para controlar os países da Europa Oriental. De que forma? Através da ameaça. Como hoje a, a, a Rússia acaba fazendo. Ó, antes era a União Soviética, depois passou a Rússia. Onde o presidente é o Vladimir Putin. Eles acabam adotando uma agressividade. Ó, hoje até hoje a guerra com a Ucrânia continua. Tudo por causa de quê? Para aumentar o território. Ah, aumentar o território? Não, porque um país ia passar a fazer parte da OTAN. Não pode, por quê? É fronteira. E por quê? Ah, porque pode ameaçar a nossa soberania. Então, tem essa exoda. Isso é uma justificativa. Ok? Pode ser coisas piores. Ah, expulsou e perseguiu os inimigos políticos do regime socialista. Em que estou falando? Da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Promoveu a instalação de um governo dirigido por partidos comunistas únicos, subordinados à orientação de Moscou. E aí vocês vão perceber: na década de 50, 60, 70, 80, vários países é, irão é, serem adeptos ao regime do capitalismo ou do socialismo. O Brasil, por exemplo, ele fez a opção de ser capitalista. Certinho? É, até hoje, nós temos isso. Talvez estamos caminhando para outro regime, não se sabe. Não se sei. Não não sabemos dizer? Não se sei. É, em japonês, hein? não sabemos. Mas aí, você vai pagar para ver? Mas, professor, as estruturas, os mecanismos, como se está se procedendo? Isso não é o risco? Não sei. Nós Vamos saber lá na frente. Mas se lá na frente já for tarde demais? Bom, aí cabe as autoridades agirem. Né? Em 1955, por exemplo, os governos socialistas da Europa Oriental também resolveram formar uma aliança de ajuda mútua que ficou conhecida como Pacto de Varsóvia. Eu tenho a Europa Ocidental e eu tenho a Europa Oriental. A Europa Ocidental foi formada pela OTAN. E a Europa Oriental foi formada pelo Pacto de Varsóvia. Aqui, ó. Esse aqui é o símbolo deles, do Pacto de Varsóvia. Aí, dá para você entender, aluno? que a balança está nivelado. Se a Europa Ocidental tem a OTAN, a Europa Oriental vai ter o Pacto de Varsóvia. Ou seja, o nivelamento de força militar se concluiu. Agora eu terei o nivelamento da força econômica em ambos os lados. Certinho? Paralelo a essa formação militares, econômica, etc., nós temos aí um avanço tecnológico, que é a corrida espacial. E para aquela época, década de 50, 60, uma nação chegar primeiro ao espaço ou ir à Lua, isso remeteria a tecnologia. Nossa, como pode? Ah... Então os caras têm a tecnologia? É. Isso acaba, isso acaba despertando o interesse do outro. Vai ser uma corrida de fato armamentista. O que, que os, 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 os americanos foram fazer lá na Lua? Ah, foram colocar uma ogiva apontada para a União Soviética. Ah, pior que surgiu esse tipo de comentários. É. Vejam, a bomba atômica foi é, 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 detonada em 45. Logo, logo, em 47, 1948, 49, a União Soviética vai também criar a sua. E aí, os americanos chegaram até a Lua, provaram que teriam condições, tecnologia, e está aí o, o registro. Tanto é que, lembra na, na época, quando o Neil Armstrong ele fala que um passo na Lua é um salto para a humanidade, viu? O clima de rivalidade da Guerra Fria, somando aos interesses dos setores bélicos, levou à chamada Corrida Mamentista. Essa disputa, ela foi responsável pelo assombroso desenvolvimento de armas nucleares, que, se acionados, poderiam provocar a completa destruição do planeta, da vida humana, da vida humana. Professor, para que é isso? Ah, muito simples. Vejam, os americanos, nem eles sabiam da potência que foi a bomba atômica. de Hiroshima e Nagasaki. 6 de agosto e 9 de agosto. Aí os russos também produziram a bomba atômica, testaram o seu arsenal em uma de suas ilhas, e perceberam que ela era potente. O mundo então ficou nivelado. Os americanos têm bomba atômica? Os russos também uma bomba atômica. Tanto é que hoje, na lugar da Ucrânia, a Rússia com a Ucrânia, se fala em usar em armamento de destruição em massa. Pela, pelo pelo regulamento é, dos tribunais internacionais, isso não é possível fazer. Mas ninguém sabe o que passa na cabeça de um líder, por exemplo. Se o um put na cabeça dele, tocar o um terror, eu tô nem aí. Eu já tô na merda, meu, ele fala. E manda explodir. E aí? Mas vocês observam que é mais é pelo capricho, pela vaidade do líder, em mostrar para o mundo que ele tem poder, etc. Aí fico muito naquela, naquelas ameaças é o que temos visto. Mas é aquela coisa, ninguém quer pagar para ver. É isso? Ninguém quer pagar para ver. Mas não só os americanos e os russos possuem bombas nucleares. Outras nações também possuem bombas nucleares. E eu vou passar para vocês a relação deles, tá bom? Na tela continua. Olha lá. No mundo, nove países possuem armas nucleares. Ah, essa, isso aqui foi, foi de 2019 que foi publicado. Gazeta do Povo. Veja aí, senhores. Os Estados Unidos têm 6.450 bombas nucleares. O Reino Unido. E aí vai ter uma divisão, tá? O que é ogiva, o que é destruição em massa, tem, tem uma divisão sobre essas bombas é, nucleares. O Reino Unido possui 215. A França, 300. E Israel, 80. Paquistão, de 140 a 150, a Índia, de 130 a 140, a China, 280, a Coreia do Norte, entre 10 a 20, e a Rússia tem um pouquinho a mais do que os Estados Unidos, 6.850 bombas nucleares. Aí eu te pergunto, vai pagar para ver? Hã? Vai pagar para ver? Claro que não, claro que não. É incrível, né? Pois é. Mas, professor, por que, que isso acontece? Aluno, a reflexão eu deixo para você. Por, que, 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 por que, que esses países acabaram adotando a, guerra, a, a bomba atômica? Com qual intenção? Com qual interesse? Fechou? E aí você faz uma, uma análise direitinho e. Você, você tira todas as conclusões. Tá bom? Corrida espacial. A Guerra Fria também se manifestou na rivalidade técnico-científica entre os Estados Unidos e a União Soviética. Olha só, não só no campo de batalha, mas também no, no campo técnico-científico. Cuja expressão máxima foi a Corrida Espacial? Que lançaria o primeiro satélite? É isso? Quem faria o primeiro voo espacial tripulado por astronautas? Quem pousaria primeiro na Lua? Aí vem várias perguntas. Hã? Várias perguntas para querer saber. E agora? Quem alcançar isso primeiro? vai ter bastante conotação, né, positivo. Nossa, os americanos chegaram na Lua. Nossa, é, os caras fizeram uma viagem na órbita da Terra. Olha aí. Aí tudo isso acaba gerando assim uma uma inveja. Pronto, falei uma inveja, né? Acaba gerando. Puxa, como? Vem pra mim. É por isso, a, a, eu vou te falar, aluno. É por isso que hoje, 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 teve, teve a invasão dos Estados Unidos no Afeganistão quando foram prender o Osama Bin Laden. E, cara, assim, pela notícia, pela leitura que você tem dos fatos que aconteceram, você percebe ali que erros primários, primários, vieram à tona. Eu lembro muito bem, na leitura que eu fiz, que teve um helicóptero falcão que foi derrubado, né? Caiu em um solo árabe ali naquela região. O que, que os americanos fizeram? Destruíram a aeronave. Mas por que destruíram? Ha! Pela regra militar, eu vou destruir para que o inimigo não tenha acesso à tecnologia daquele helicóptero. Ah, se cai o helicóptero e deixa lá, os caras vão ver como é que se monta, tudo, sabe? Então, hoje é assim. Então é melhor você destruir. Ah, eu perdi o um submarino. Bum, destrói. Hoje é assim. Ah, caiu um, um caça. Pá, caiu. O cara, tanto é que ele injetar, ele já destrói também. Bum. É isso. Para não ter acesso à tecnologia. Tá certo? Continua no quadro. Vamos lá. Então, vamos saber agora. A União Soviética, ela foi o primeiro país a lançar um satélite artificial no espaço. Trata-se do Sputnik ou Sputnika, ah, lançado em 1957. Eu tenho o Sputnik A1 e aí está em Russo também a parte de baixo. O primeiro satélite artificial. Porque o Sol é um satélite natural, assim como também a Lua, né? É o natural da na Terra. Mas esse satélite artificial vai captar informações e vai jogar para qualquer parte. Então, veja só. É até incrível para você, aluno. Tu estás bem aqui. Você vai fazer uma chamada para a tua mãe que está bem pertinho, ou para o teu amigo que está bem pertinho, na mesma cidade. Até mesmo tu tá dentro de casa. Ó, tu tá no teu quarto, aluno, tá no teu quarto. Aí tu vai ligar pro teu pai ou a tua mãe que tá lá no que ou tá na sala. Ó, a, as ondas magnéticas, elas vêm no espaço, pega até o satélite que vai jogar para você receber. É incrível, né? Cara, não era só atravessar a parede? Não, não é assim que funciona. E hoje o espaço está cheio de satélites artificiais também. Tá bom? Em 61, em 61, os soviéticos promoveram o primeiro voo espacial tripulado por um astronauta. A bordo da nave... A nave Vostoca, Vostoca 1, estava o Yuri Gagari. Ele que vai ser o primeiro homem a fazer o voo orbital em torno da Terra. Descobrindo que a Terra é azul. Bem, para mim, vai fazer o, o voo orbital. Eu tenho aqui a Terra. E aí, o cara chega na. na, na, na eu, tenho, eu tenho uma lua, o cara sai da Terra, se, se distancia, e aí a espaçonave vai ó, fazer esse giro aqui. É aí que ele percebe que a maior parte da Terra é azul porque é a parte que tem mais água. É? é incrível. Mas só pelo fato de. De sair em órbita e fazer toda essa, essa circunferência né, em torno da Terra, isso para a década de 60, era é coisa de primeiro mundo. Isso vai ser noticiado. Olha a propaganda do soviético. Tá bom? Yuri Gagarin vai ser o primeiro astronauta a fazer o voo orbital. Segue no quadro. Agora, os americanos, em 69, Yuri Gagarin foi em 61, pela União Soviética, voou orbital. Em 69, o americano Neil Armstrong é ele que vai ser o primeiro astronauta a pousar na Lua. Ah? E ele disse, quando chegou lá, este é um pequeno passo para o homem, mas o um grande salto para a humanidade. Detalhe, tá, aluno? Neil Armstrong morreu recentemente. Se não me falha memória, foi em 2017 ou foi em 2018, por aí. Não faz muito tempo, três ou quatro, cinco anos que ele morreu. Você imagina, é, os caras foram para a Lua... Fizeram um pouso na Lua, a Apolo era a espaçonave, Sputnik era dos russos. Então tudo isso aí era manchete que vai trazer outros países a se associarem. Foi nesse contexto de rivalidade técnico-científico que os americanos e os russos que vai surgir a internet. Tu sabia disso, Alandu? A internet ela surge durante a Guerra Fria. Em 1960, a rede de transmissão de conteúdos, por computadores, teve o seu uso restrito aos meios militares. A internet, então, ela surge primeiramente nos meios militares e depois ela é compartilhada. Sabia disso, aluno? Pois é, ela ganhou proporção. Ah, professor, eu achava que a internet surgiu agora em 2000. Não! Foi durante a Guerra Fria. Posteriormente, a internet estendeu-se para amplos setores da sociedade. E depois aos cidadãos. Fechou? E aí saímos um pouco da Guerra Fria e vamos ver a Guerra da Coreia. Tá bem? ó, aqui eu tenho o território coreano. Aí eu teria a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Claro, a Coreia do Sul vai ser patrocinada, vai ter o apoio americano, e a Coreia do Norte vai ter o apoio russo. É incrível, né? China, ó, a OTAN, a ONU, enfim. E um dos períodos mais tensos da Guerra Fria. Ocorreu um violento conflito na Coreia, envolvendo as duas superpotências do pós-guerra. E essa imagem, ela correu ao mundo, senhores. Essa garotinha que aparece, despida, ela tinha o que? Os seus 9, 10 anos. Eu lembro que ela esteve no Joe Soares, fazendo uma entrevista. O Joe pegou a entrevista dela. E, na época, ela estava com seus 46 anos, mais ou menos. Hoje, ela deve tá estar com seus 50, 50 e pouco. E ela disse que ela estava no banho, se banhando, quando ela sentiu um ardor uh, do gás. E aí, todas as pessoas correndo para poder se salvar. Ok? Uh, a guerra da Coreia foi intensa. Nós temos aí a movimentação de helicópteros, exército, tudo para poder... Dominar o inimigo. Como que foi essa guerra, na verdade? A Coreia é uma, é uma península do leste da Ásia. Que em 1910 ela foi anexada pelos japoneses. Ah? Em meio às disputas territoriais que vai envolver o Japão e a China. Por isso que essa imagem mostra aqui o Japão de um lado esquerdo. E a China do lado direito. Olha aqui, a China. Ah. Ah. Olha aqui, o Japão. Ah. Olha aqui, a União Soviética. Olha aqui, os Estados Unidos. Vejamos. Ah, integrou o Império Japonês até 1945. E aí, observe a China. Ela vai apoiar a Coreia do Norte, né? Nos os Estados Unidos apoiam a Coreia do Sul. A, a divisão exata vai ser justamente essa daqui, ó. O paralelo 38. O paralelo 38. Aonde vai haver esse conflito? Inclusive até hoje, rapaz, os caras são, eles são muito críticos ali, sabe? Terminando, terminando o conflito mundial, tropas dos Estados Unidos e da União Soviética ocuparam a Península Coreana e a dividiram entre si, com base no paralelo 38, que é o meridiano, aqui, ó. Vocês estão vendo. Para não haver briga, o paralelo 38 do meridiano global é e vai ser a linha divisória. É aí, ó. Tá aí. Ao norte vai ficar sobre a influência da União Soviética e o Sul vai ficar sobre a influência dos Estados Unidos. Por isso que vocês observaram nessa imagem aqui. Ó. Esse aqui é o Sul, sobre a influência americana. Esse aqui é o Norte, sobre a influência da União Soviética. Tá? Os caras vão apoiar. A explosão do conflito. Essa divisão seria mantida até a realização de eleições gerais, quando se deliberaria sobre a unificação do país. Uma série de hostilidades dentro entre o norte e o sul impediu que elas ocorressem, chegasse a um acordo, culminando com a invasão da Coreia do Sul, que era capitalista, pela Coreia do Norte, que era socialista. Isso no dia 25 de junho de 1950, então, tu pode observar aí, aluno, que é a Coreia do Norte que quis submeter o Sul ao seu domínio. E aí vai haver uma reação. Fim da Guerra Fria. Como foi que se deu? Vejamos. Na década de 1980, teve início uma série de transformações do bloco socialista promovida aí pela política de distensão até então adotada pela União Soviética, que atravessava grave crise econômica. Ah, ela não vai suportar os russos, a crise vai abater e os países que se tornaram adeptos da, do regime também vão cair fora. Em 1989, sob o impulso de reformas voltadas para a restauração da economia, chamada de perestroika, e a liberação política, chamada de glasnost, promoveu a abertura política e econômica do leste europeu, leste europeu, ou seja, da União Soviética. Gente, a União Soviética, por, pelo fato de estar entrando em crise era necessário o socialismo soviético não foi para frente teve que ter pintadas ah, de jeito, é, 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 a inserção de, do capitalismo não dá como é que tu vai viver mesmo que eu tenho um tempo para todo mundo mas quem é que vai investir de onde vai subir dinheiro quem vai patrocinar ah, o governo do Estado. Rapaz, é complicado. Então, se observa que em 89, o marco da Guerra Fria vai ser de fato a queda do muro de Berlim. Olha aí. E aí, as transformações políticas e econômicas difundiu-se pela União Soviética e pela Europa Oriental. Hã? Levando a queda do muro de Berlim. Isso em 89. Ao mesmo tempo, a unificação das duas Alemanhas. Tá? E o desmembramento da União Soviética. Isso já em 81. Opa, perdão, 91. Tá bom? É incrível, aluno. A Guerra Fria... Iniciava em 1945, a queda do muro de Berlim vai ser em 1989. E aí, quando eu tenho a glasnost e a perestroika em 1990 para 91, pronto, acabou. Então foi recente o fim da Guerra Fria, bem recente. Aí nós temos o, o portão de Brandeburgo na Alemanha, por quê? Porque a Alemanha, ela teria sido dividida em duas partes. A Alemanha socialista e a Alemanha capitalista também. Olha, eu falei lá atrás, eu falei lá atrás. A União Soviética, a União Soviética, ela, a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas e os Estados Unidos buscavam apoio desses países. Aí eu voltei, eu terei vários outros países socialistas. Eu terei vários outros países capitalistas, certinho? Claro que, claro que. Ah, Vi aqui para mim, olha só que legal. Olha só, é, não sei se vocês lembram, mas em uma aula passada, a construção do muro de Berlim foi da noite para o dia. Durante a madrugada, foram para mais de, de 3 mil e poucos soldados que construíram esse muro, Pensar que não a Alemanha apareceu dividida, do lado capitalista, do lado outro lado socialista. Os russos patrocinaram a criação desse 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 muro, essa divisão. Era nítida. Tanto é que o lado socialista você via que não não tinha progresso, não tinha evolução. Já o lado capitalista estava muito bem. Mas aí, senhores não só na alemanha mas eu tive vários outros países também que adotaram o sistema socialista e capitalista o brasil por exemplo adotou o sistema capitalista sabendo disso pois é quando vai haver a queda do muro aí simboliza o fim da guerra fria e ao finalizar essa, esse, esse embate é, econômico político Militar, cara, aí não dá mais outro. Tá bom? Joga na tela aqui mim. Aqui. Por isso que a, a, as pessoas, os alemães, acabaram se unindo, cara. Da mesma forma que eles eh, foram divididos da noite pro dia, começa a ver as manifestações, os soldados alemães soviéticos, do lado soviético, não resistiram porque eles também tinham famílias e a vontade era voltar o que era antes cara e acontece que uh, hoje você ainda encontra parte desse muro em algumas áreas somente por lembrança a memória de tempo passado de lembrar que ali houve a, a divisão das duas Alemanhas. Bem próximo do portão de Randeburg. Tá bom? Assim que acaba. Assim que houve a derrubada do Muro de Berlim. Literalmente. Dá-se o fim da Guerra Fria. Que é o principal símbolo da Guerra Fria. Seria o Muro de Berlim. Tá bom? E aí a, a, a união dos. Da, da, dos povos. Ah, aí o bicho vai pegar mais ainda, porque os outros países que também se tornaram é, países socialistas, com o tempo vão pedir a sua independência. Ah, agora na década de 90, vários países, cara, vários países irão pedir a, o seu isolamento do regime socialista e vão para o regime capitalista. Tanto é que hoje, pela, pela OTAN, são vários países que são adeptos ao regime é, capitalista. E o regime socialista hoje, é, tanto os russos como também a China, que estão crescendo, estão induzindo que outros países também se adequam ao regime lírio. Isso é muito problemático. É muito problemático. Claro que para você ter mais conhecimento, eu sugiro que você pesquise, leia bastante e tire aí suas próprias conclusões, através das suas reflexões tá bom então a Guerra Fria é um assunto importantíssimo para todos vocês porque é um assunto que tem caído bastante inclusive possa ser que eles façam aí ah, alguma ligação com a guerra da Ucrânia possa ser ninguém sabe vai depender muito como que vai ser montado essa esse tipo da redação ah, ninguém sabe os caras, as pessoas que, que, que montam a prova do Enem sabem muito bem como, como, como montar essa redação. A, de repente, eu preciso saber sobre a Guerra Fria. Fazer uma comparação, fazer uma ponte, trazer para a guerra da Ucrânia e da a Rússia é uma possibilidade. Mas para isso, eu tenho que conhecer todo esse processo. Eu fico por aqui. Mas daqui a pouco eu volto para fazer aquela revisão de cinco minutos. Não sai, não. É muito rápido. Tchau, tchau.